E a gente se pega ali na vaza com situações que vai faltar um médico a ambulância vai atrasar a partida esse dia esses dias mesmo eu estava acompanhando um campeonato ali da quinta divisão de São Paulo né a bezinha né que a gente chama e faltou o médico de um dos times a partida acabou no wo e eu querendo trabalhar no jogo ao vivo então assim a gente se depara com situações das mais diversas possíveis né mas assim esse trabalho na Várzea, Sérgio, é um trabalho um, um pouco diferente, porque assim, além da Várzea, eu também trabalho ainda né, nos campeonatos nacionais, ali, primeira divisão, segunda, série A, Série B, e a Série C, né, que eu inseri posteriormente. Né? Não faço a série D. O pessoal fala, mas, poxa, por que você não faz a série D? Muita gente não entende por que eu não faço a série D, apesar é de ser um campeonato é, é. ali que. Tem é muita tá série A, né? série D, série D. Aí você pula série, a, a série da Série D vai para a Série a quinta divisão do Paulista como é que é isso? isso é exatamente o que que acontece Sérgio porque assim tem campeonatos é, como a Série D que como você deve imaginar eles são muito é, densos é um campeonato ali que tem muitos grupos muitos clubes então assim é um trabalho muito árduo, né e os clubes chegam ali pós estadual muitas vezes mudam da água para o vinho então assim é um trabalho muito difícil de se fazer tá entendendo Sérgio assim Difícil quando eu digo assim, porque no meu caso eu não tenho scout, sabe, Sérgio? Então, assim, eu não tenho esse, esse suporte ali, digamos assim, para trabalhar numa série D, eu teria que ter ali é, uma equipe ali comigo para me municiar de informações, porque, por exemplo, vou citar um exemplo para você. É, por exemplo, a gente tem uma equipe lá no Espírito Santo, que é o Capa Preta, né? O Rio Branco, né? E aí esse Rio Branco participou ali do Campeonato Estadual, se sagrou campeão, capixaba, inclusive, esse ano. Mas aí na Série C não tá participando, então ali já os jogadores, uma parte ali do elenco já foi para o Real Noroeste, então já muda o contexto. Então é, é muito desgastante, tá entendendo, Sérgio? Para mim que faço esse trabalho ali de formiguinha, de tá coletando informação. Eu acho assim, mais confortável para mim trabalhar ali nas primeiras divisões, A, B e C, porque são campeonatos que a gente tem mais informações acessíveis, né? Digamos assim, na mídia, né? É, nos portais, os times até mudam, né, nos elencos ali, do estadual para o nacional, mas assim, muitas vezes são mudanças não tão drásticas, significativas, quanto algumas equipes de Série D, de repente, como eu te citei aí, o, o Real Noroeste, por exemplo, né, e assim, os estaduais, paralelamente, a gente vai ter ali competições que vão ter menos clubes, né, para se analisar, vão ter... É, assim informações ali que para mim eu me sinto mais confortável de, de trabalhar de colher né você falou essa questão do Network né então assim a gente tem, tem que ter né uma, uma amizade né para poder a gente buscar algumas informações de, de determinados estados eu tenho essa amizade né em determinados estados para conseguir informações mas tem outras que não cara por exemplo vou citar um exemplo aqui para ti Amazonas eu não tenho amigos no Amazonas assim que eu tenha um Assim, um contato ali próximo, né? Assim, de estar tá conversando, de tentar colher algo. Então, pô, é mais difícil trabalhar, mas eu sou guerreiro, eu sou curioso. Então, eu, eu dou a, a minha maneira, né? De, de tentar abordar dentro do possível, mesmo competições de estados em que eu não tenha ali amizades, é, conhecidos, mas eu dou o meu jeito, estudando, fazendo ali a minha precificação também, da minha maneira, da minha abordagem, e vamos trabalhando, assim. Muito massa, cara. É Network é informação e às vezes você tem que ir para portais, né? E existem portais que são locais. Um site você vai encontrar informações sobre o futebol paulista e outro site é mais informação do futebol carioca. Acredito que assim vai. Existe alguma forma, algum formato também mais curioso que você já utilizou e utiliza para fazer análise de jogo que também talvez nem seja comum para a maioria das pessoas? Com certeza, com certeza, Sérgio. Eu gosto de utilizar ali dentro da, da, das possibilidades, sempre de estar tá olhando o BID, as súmulas das partidas. É, inclusive, eu fiz umas apostas recentemente que, é como eu te disse, eu não tinha informação do Estado. Vou, vou dar um exemplo para ti para tentar ilustrar um pouco melhor. Por exemplo, eu fiz uma aposta recentemente lá no campeonato é, amazonense sub-20. Aí, poxa, como é que você faz uma análise? Não, né? É muito difícil, né? Mas assim, ó, como é que eu fiz a análise? Por exemplo, era um, um jogo do Inter Academy contra o Clipper, né? Que é um time ali um pouco mais conhecido lá do Estado. Aí o que é que eu analisei? Eu não tinha o contato, eu não tinha o scout, né? Eu não tinha ali a, a amizade né? para tentar sondar a respeito das equipes, né? Então, basicamente, eu fui... Olhar ali os registros né, das equipes, as súmulas, e aí o que é que eu percebi? Eu percebi que o Inter Academy, por exemplo, é, na estreia deles, eles jogaram com oito jogadores. É, o goleiro se lesionou foi um jogador da linha para o gol, tá entendendo? Na segunda partida, eles jogaram com dez. Já melhorou, né? já foram dois a mais, né? Então você vai vendo a seriedade ali, o nível ali da equipe, né? A partir desse tipo de informação, tá entendendo? Então assim, fui olhar o adversário, né? O clipe, o clipe ele era um time que tinha uma base que jogou pelo Operário, lá do Amazonas, no ano anterior, que teve bons resultados, que já tinha um entrosamento, que já se conhecia. Então, basicamente era um jogo de um time que estava a passeio contra um time que se conhecia, que tinha um entrosamento, que tinha ali um, um futebol jogado e também resultados que condiziam nessa direção, tá entendendo? Então, assim, Aí eu fui juntando as peças e, e vendo realmente o desajuste, né? Porque aí o mercado ofertou uma linha de menos 0.25 Clipper, tá entendendo? E, pô, desajuste claro para mim aí, porque o jogo no live chegou a bater uma linha muito maior do que isso. Acho que chegou a bater menos dois e meio. A partida terminou, acho que foi 7 a 1 pro Clipper. E eu peguei aí o menos 0.25. Então, isso é só um exemplo ali, numa situação pontual, né? Claro que em outras a gente consegue fazer uma análise. É por isso que eu te digo, a minha análise ela acaba variando conforme a competição que eu estou abordando, tá dizendo? A minha abordagem para uma série A, série B, série C é totalmente diferente desse tipo de abordagem. Então é algo que eu me adapto conforme o cenário e o contexto, entendeu? Muito massa. Talvez alguns apostadores vão olhar um jogo como esse Vai ver, não, aqui eu não vou conseguir encontrar informação, simplesmente vou atrás de outra partida. Mas você não você vai tenta de um jeito, tenta do outro, e chegou até esse ponto do BID conseguir identificar que ali era um time de um lado tinha um time praticamente amador, e de um outro que já tinha um histórico e resultados que eram favoráveis e conseguiu encontrar esse desajuste, né? Então, o que é que te motiva para poder ir atrás disso? são realmente as possibilidades que você já enxerga e sabe que ali vai ter desajuste se tiver algumas disparidades como é que é isso? Eu Sérgio, sou um cara muito curioso, né? Então assim eu gosto de sempre de, de, de pesquisar, de correr atrás, né? A gente na base assim vão ter campeonatos que comecei aí que eu te citei que não vão abrir todas as partidas, por exemplo, como é como a série a, a, série B. Então tem campeonatos ali que de repente a gente vai conseguir fazer o nosso estudo, a nossa pesquisa. A partir do momento que o jogo entrou ali na grade, então aquele jogo ali entrou na grade. É, muitos campeonatos eu trabalho previamente já fazendo a precificação, mas alguns de menor expressão, como ali uma competição sub-20 de um estado ali mais alternativo, é, a partir do momento que o jogo entrou, aí eu tento ali concentrar uma energia ali naquele estudo, né? Mas assim, previamente em relação às outras competições que eu trabalho, aí não, aí eu já tenho uma rotina ali bem delimitada, ali um fluxo de. De trabalho, como eu te falei ali na parte da noite, né? De estar tá fazendo minha precificação previamente ali de uma série B, de uma série C, de uma série A, né? E assim, o que, o que me motiva é, é assim: eu tenho realmente eu gosto de acompanhar esse tipo de competição, sabe? Sérgio? eu com o passar dos anos, né? Eu fui pegando gosto mesmo, né? Ali pela coisa, né? Do, do, do futebol de base. Então, por exemplo, esse, esse último final de semana tava rolando a, a Champions League, né? Mas eu tava ali acompanhando. A segunda divisão do campeonato goiano, a quarta, quinta divisão ali do campeonato paulista, tá entendendo? Então é, é assim: a gente, cada um tem a sua é, competição, a sua abordagem, né? A minha majoritariamente né, é o, é o futebol de vaza, né? Mas assim, eu não deixo de fazer também outras competições, né? Eu faço abordagem também com a Série A, a Série B, a Série C, né? Como eu te falei. É, Sul-Americana, Libertadores, Copa do Brasil, né? E o, o, os demais estaduais, né? Para algumas pessoas, motiva, a mot grande motivação está ali em ver grandes craques, grandes jogos, né? Jogos importantíssimos a nível mundial. E o seu está em, em encontrar valor em competições pequenas, nessa curiosidade de você fuçar e achar uma informação importante e ali realizar uma aposta, né?